Bom dia, guten Morgen, aqui é o Mário, guia brasileiro em Munique. Então, minha próxima série, vou apresentar para vocês Munique Virtual, 3 minutos de história de Munique Virtual para vocês aqui me seguirem. É, vou começar por aonde, né? Já começa a pensar. Então, são 3 minutos, tem um contato. Começar por aonde? Pela Marienplatz. Marienplatz, que é o coração da cidade. Então, se olharmos bem aqui ao fundo, vamos ver lá. Estamos vendo a Prefeitura Nova, tá? Prefeitura Nova, começar a construir em 1867 essa prefeitura e foi construída até 1907, finalizada ali com o Carrilhão. Carrilhão é um relógio que toca aqui na Prefeitura Nova praticamente todos os dias no verão, 11, meio-dia e 5 horas da tarde. No inverno, quase sempre é o meio-dia. É a fachada nesse estilo totalmente neogótico. Podemos ver que estão representados aqui duques, príncipes, imperadores, reis, naturalmente, né? E também personagens importantes, tá? Personagens importantes, burguesas também, estátuas, né? E isso eu vou contar na próxima para vocês aqui, a história, tá, da burguesa Agnes Bernauer, que no final da conta ela foi um grande amor pelo filho do duque aqui. Daí, na época, o duque que estava reinando mandou afogar ela aqui no Danúbio, porque se casaram, tá? Mas essa história eu vou contar mais em detalhe na próxima. Então, um bom dia, guten Morgen e até amanhã, tá? Tchau, tchau!